apresenta mais um grande sucesso do cinema. Aliança de Sangue. Estrelando George Montgomery e Helena Carter. Brasileira, AIC, São Paulo. 1754, o solo americano era disputado pela Inglaterra e França. Os índios, a fim de se preservarem, tomaram partido e tribos amigas tornaram-se inimigas. Os pacíficos moicanos fizeram uma aliança com os ingleses e os ferozes mingos, um ramo dos iroqueses e seu chefe Pena Branca ficaram do lado francês. A discórdia lavrou entre as duas tribos. Os ingleses vão nos ajudar. Vem. Não há mais caça na floresta. Mas sobram franceses e mingos. Ah, contanto que os mingos fiquem junto aos grandes lagos, vocês podem... Fumaça. Muito fogo. Pioneiros. Calma. Talvez estejam por perto. Mingos. Uncas! Caretã! Quem sabe ainda vivem? Caretã! Uncas! Caretã! Uncas! Chingachgook. Caletã. Chingachgook. Chingachgook.
Hulk! Os mingos Chicagulk mataram o Caletan! Mataram todos, meu filho. Você é o último da sua tribo. Caletan mandou Tagamak ao forte, mas os ingleses não vieram. É assim que eles cumprem o nosso tratado. Nós lutamos por eles, mas não lutarão por nós. Enterre os mortos, Chicagulk. Onde vai? Romper um tratado. Os moicanos? Homem, você está louco? Eu não sei do que você está falando. Saia. Mas você não vai me matar de camisolão? Não. Mas o que é que deu em você? Os moicanos vieram pedir socorro. A mim? Mas eu não soube de nada. Socorro! Coronel Duncan. Tagamak. É mensageiro moicano. Levem para dentro, já. Morreu, pioneiro. Mingus, disse que queria ver o coronel. Você não esteve aqui antes? Nunca mais ouvi desde que veio buscar Sal um mês atrás. Então Duncan não disse a verdade. Que bom que você descobriu a tempo. Você não é de perder a calma, pioneiro, mas o que aconteceu afinal? Os moicanos foram massacrados. Só conseguiram sobreviver Uncas e Chingaguk. É melhor trazê-los ao forte. Nós fomos informados que foi declarada a guerra entre Inglaterra e a França. Ele vai se sentir só. Oh, não, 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 não. As mulheres de Fort Blaine tomarão conta de Uncas. Eu prometo. Os franceses e mingos são muitos. O forte não aguenta. É, tem razão. A luta é desigual. Uma vez lhe propus juntar-se a nós e você não quis aceitar. Fui criado pelos índios, Duncan. Os brancos roubam suas terras. Nem vocês, nem os franceses me pagavam bastante para ser seu guia. Não queria você como guia. Pioneiro, quer salvar nosso forte, as crianças e as mulheres? Apenas com rifle? Olhe aqui. Os franceses anteciparam a guerra há muito tempo. Construíram muitos fortes. A base desta cadeia de fortes é São Vicente. O abastecimento vem por terra. Depois é conduzido com um barco à vela que o distribui. Se São Vicente fosse destruído ou mesmo tomado, a cadeia de fortes pereceria por falta de víveres. É o único modo
de defender o território e o forte. Vocês confiam demais na gente. Olhem, vocês dois querem derrotar os mingos e os franceses. Esta é a sua chance. Os mingos acamparam em São Vicente. Juntaram-se às tropas francesas. Você disse que os franceses queriam que você fosse o seu guia. Bem, você poderia aceitar. O que quer que eu descubra? Quantas tropas os franceses têm? O número de canhões e seus planos de defesa? Eu não entendo uma palavra da língua francesa. Alguém irá ajudá-lo. Fala francês correntemente. O que é que me diz? Pena Branca e seus mingos estão em São Vicente. É o jeito de derrotá-los, Chingacuque. Vamos lutar para valer. Conseguindo esta informação, será bem mais fácil tomar São Vicente. Chame o homem que fala francês. Bem, ordenança, traga Alison, rápido. Foi preciso uma guerra para você ficar conosco, pioneiro. Mas com você aqui, já tenho mais esperanças de regressar à minha querida Escócia. Um trago de rum para comemorar. O intérprete. Preciso de alguém que saiba calar a boca e empunhar uma arma se necessário. O seu copo, rapaz. Rum como este não há. Tenho que confiar nesse homem, coronel. Ele não pode ser desmiolado como uma mulher. Coronel Duncan? Sei. O senhor queria me ver? Ah. Esta é Alison. Senhorita Welcome Alison. Sua intérprete. Duncan não vai acampar próximo ao rio para podermos informá-lo rapidamente. Lembra-se do que vai dizer? Uh-huh. Então diga. Meu nome é Paulette Dessoir. Eu ia para o povoado de São Vicente quando fomos atacados por índios Delawares. Só eu que me salvei. Isso graças a um polido cavalheiro chamado Monsieur Pioneiro. O que acha as mulheres tolas? Muito bem, muito bem. Sua memória dá para o gasto. Obrigada. Por que foi aceitar essa tarefa? Por que não? Você é mulher. Excelente. Você tem olhos de lince. Ouça aqui. Você é quem vai me ouvir. Não sou criança. E nem todas as mulheres são bobas. Ficou muito aborrecida. Sou inglesa. Por isso aceitei essa tarefa. Mais alguma coisa? Sim. Por que não vai ter filhos como as outras mulheres? Infelizmente, mulher só se casa com homem. E já que sentimos uma antipatia mútua, creio que podemos chegar a um acordo. Não precisa me fazer perguntas. Eu farei o mesmo. Mas o que é que tem contra os homens? É uma pergunta, presumo. É assim. Partimos de madrugada. E traga o seu livro de receitas, senhora. Caso a gente lute com alguns mingos. Só depois ouvir. Sabe lidar com isso? Poderia acertá-lo a esta distância. É justamente o que eu esperava. Ah,
aqui. Olha, não me diga que nunca usou antes. Claro que não. Mas qual é a dificuldade? É só apontar e puxar o gatilho. Os homens gostam de dificultar tudo. Use isso enquanto carrega a pistola. Ah! Mas de propósito. Vá por lá. Dê a volta. Abaixo. Não é posição para uma senhora, mas quero ver você bem viva. Abaixe e fique bem abaixadinha. Isso também. Eles não irão desistir. Bem, vou dormir um pouco. Com todo esse barulho. Muito bem, Valentão. E agora? E as suas receitas? Talvez ajudem. Você acerta no que não vê. Ele tropeçou num toco. Ele acerta de olhos fechados. Xingaguk. Calma, sim? Como ter calma nestas circunstâncias? Não ataca um pioneiro de noite. Nunca vi ninguém mais convencido. Vamos liquidar todos. Sua presunção é realmente enorme. E você o quê? Temos que descobrir quantos eles são. Nem todos tropeçam. Mas ele vai fazer fogo? Vai. Irão ver-nos. É? Disse que eu estou na cova. Logo eles chegam. Por quê? É o meu scalp. É o seu troféu preferido. Vão abrir a cova. Não posso imaginar a cena. Nunca vi nada tão medonho em toda a minha vida. Teria sido melhor se eu estivesse naquela copa. Talvez você queira voltar a Fort Blade. Não. Os Mingos talvez tenham deixado suas canoas no lago. Prosseguiremos viagem em uma delas.
Você fica e entrará em contato com Duncan. Mas que bom ver gente civilizada, mesmo sendo franceses. É melhor dormir um pouco. Arranjou. O Mingo não usa mais. Mingo. Agradeci pelo cobertor. A floresta não serve como abrigo. Se o Mingo não morresse, você sentiria frio. Esta é a lei da floresta, não é mesmo? Um come o outro. Oh, é simples, talvez. Mas não há o que se descobrir muito a respeito de um homem. Claro que com as mulheres, há sempre o que descobrir. Mesmo com as índias. Não vai me interrogar. Não é preciso. Já sei bastante. Sabe? Acha que eu iria trazê-la se me informar a seu respeito? E o que descobriu? Por exemplo, que está com pena de si mesma. Eu? Sei que pertence a uma antiga família inglesa. Viajou até o Fort Blaine para casar com um capitão que conheceu em Londres. Quando chegou, você descobriu que ele bebia rum. Desertara e se tornara um renegado. Então já sabe quem é o capitão Bradford. Um capitão inglês chamado Bradford casou com a filha de um chefe Tuscarora. Era para deixar você furiosa, mas não sabe do que escapou. O capitão Bradford teria feito carreira se não viesse para cá. Talvez. Sim, talvez sua civilização o tivesse protegido. Você é a exceção na floresta. Gente como Bradford não serve para você. Obrigada. Mas se eu sair com vida, voltarei para Londres. Vocês o que estão fazendo aqui? Meu nome é Paulette de Soir. Vim de muito longe até chegar a São Vicente. Ah. Ele é pioneiro moicano. Você morreu. Segure-o, sargento. Bem, a que devo a honra desta visita do meu inimigo pioneiro? Ele é moicano. Acalme-se, mon ami. Ele não vai matar nenhum mingo. O que é isto? Sua tribo massacrou os moicanos. Sim, eu sei. É o lado triste da guerra. Os ingleses, os moicanos, fariam o mesmo conosco se pudessem. Mas se eu... Sacrebleu! Como fui me descuidar? Mil perdões, mademoiselle. Eu achei que conhecia todos. Em São Vicente.
Eu a trouxe, coronel. Será que poderíamos conversar em particular? Claro, claro. Ela brilha como vinho antigo, pioneiro. Como encontrou algo assim na floresta? Foi o que aconteceu. Os guerreiros Delaware estavam atrás dela. Quando a encontrei numa caverna, ela... não parecia vinho velho. Note-te, chérie. Só mesmo o destino é quem a poupou da fúria sanguinária dos Delawares e deixou que sua beleza iluminasse São Vicente. Ah, meu coronel, nesta solidão o senhor me faz lembrar Paris. Você não ser amigo moicano? São nossos hóspedes, chefe Pena Branca. Mais uma insolência eu dispensarei de lutar do lado da França. Pioneiro sabe que sou grande chefe. Pioneiro vem lutar meu acampamento. Lá no rio. Meus amigos, eu estou desolado. E o senhor quase perdeu um guia, coronel. Um guia? C'est magnifique. É caso para se conferenciar. Mais tarde eu devolvo. Eu só direi, mademoiselle, que a sua presença ameniza a solidão deste forte. Agora, quanto à sua súbita decisão de se tornar guia dos franceses? Bem, os ingleses vão ser expulsos do território, monsieur. Eu vivo na floresta. Não quero ficar do lado mais fraco. E a pequena Paulette está sob a minha responsabilidade. Ah, l'amour. Le monde parle fort, une folie ridicule. Vous pensez vraiment que je peux aimer cette girafe de la forêt qui dort par terre au milieu de Cafade? Que je peux chérir en brut un col qui n'a jamais lu un livre, pénétré dans un musée, signant tout de la culture intellectuelle? Tout ça est une insulte. Entendez-vous, une insulte cinglante que je ne sais pas. L'amour avec ça? Non, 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 plutôt la tombe ou la couvent. Este l'amour deve ser bem bom. O que foi que ela disse? Não. Mas quanto tempo ela perdeu para dizer um simples não? Você vai trabalhar para a França, Monsieur Pioneiro, porque precisamos de um guia. O seu dever será uma constante inspeção da área. Não queremos ser pegos de surpresa. Eu vou mostrar o seu alojamento. Leve a senhorita, Monsieur. Vou ao acampamento Mingo. Mas você vai correr perigo. Este assunto tem que ser resolvido. E será resolvido? Talvez a gente não tenha juízes e cortes, mas a floresta tem a sua lei. Até os Mingos a seguem. Tem razão. Já vi o código da floresta. Não podemos mudar essa gente, mademoiselle. Eu também vou. Não, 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 não. Irei sozinha ou me fará companhia? Como quiser. Atrás de Pena Branca, saber se ele tem a coragem de que fala. Dou-lhe uma chance de tirar o meu escalpo. Se falhar, sua tribo me honrará. Aceita? Moicano honrado, se viver. Thank you.
lhe dou a vida, Pena Branca. Eu não quero usar o seu escalpo. Chefie seu povo e que ele me deixe em paz. O Moicano será honrado por minha tribo. O senhor vai ser o nosso guia. É bom que tenha ganho respeito da tropa e dos índios, pioneiro. Poupei, Pena Branca. Foi um sinal de fraqueza. Arrepende-se por mostrar instintos de um homem civilizado. Ah, vocês brigam como dois namorados sem colher nenhum prazer. Voilà, chegamos. Este é para Mademoiselle. Espero que ache confortável. Merci, monsieur. Obrigado, coronel. Acontece que meus modos e minhas falas não são do agrado dela. E talvez seria bom apresentá-la ao pessoal. Talvez uma festa... Excelente. Hoje teremos uma soirée. Mas acho que minha roupa não... Terá os vestidos que quiser. Providenciarei imediatamente. Mademoiselle, monsieur. Você deve achar que mulher só pensa em festa. Mas o que é que está fazendo? Por que você, quando fala comigo, está sempre com duas pedras na mão? Faz alguma diferença? Pronto, agora sente-se melhor. Se eu me sinto melhor? Claro, é o que você queria, não? Talvez você não saiba. Acho que você enlouqueceu. Welcome, você odeia os homens, porque o Capitão Bradford comportou-se muito mal, abandonando você por uma índia. Talvez você se ache velha. Velha? Ou menos bela do que foi e não agrada mais aos homens. Eu não me importei com você e a situação piorou. Bem, o meu beijo foi prova do contrário. Você agrada aos olhos. Bem. Imagino, o francês falaria mais bonito, mas fui eu quem a beijou. Depois de muita prática com as índias, não é? Algumas delas praticam muito bem. Olhe, pioneiro, eu disse no início disso Ora, não tudo... é comigo. Apenas queria provar que você atrairá os franceses na tal... A tal soirée hoje. Quanta esperteza! Claro, por isso sugeri uma festa. O navio deles está no porto. Quer dizer que vem munição a caminho. Conquiste todos eles e descobrirá tudo sobre a tropa que vem aí. Devo lhe agradecer por ter me devolvido a confiança. Ah, seria gentil. Vou lhe restaurar a sua confiança, meu amigo. Você é um selvagem total, irrecuperável, que devia tirar o escalpo de Pena Branca. É o que se espera de você. Lembre-se que vamos precisar da informação sobre a tropa. Os homens. Tout le régiment se mise ensemble pour qu'il marie la jeune fille. Mais à la fin de la cérémonie, quelle histoire! On a découvert qu'il était déjà marié. Mais s'il n'y avait pas d'argent dans ce pays sauvage, la vie serait impossible. Vous vous rendez Dieu, Dieu Saint-Amère, Dieu Patin. Il voulait que tout le régiment me débarrasse immédiatement d'une des femmes. Le soldat, nous l'avons tous épousé. Magnifique, c'est magnifique. Mon histoire est piquante. Présentez-nous. Eh bien, moi, je le ferai. Ah, monsieur, je suis enchantée de faire votre connaissance. J'ai beaucoup entendu de... Il vaut mieux que j'y reste. Oh, mademoiselle, vous ne soyez pas française si vous n'avez pas le plaque. Sim, senhora. Mas que soirée, hein? Mas que soirée. Je vais en faire plus souvent. Une par mois. Une tous les trois mois. Ah, licença, coronel. Acho que vai indo para o meu alojamento. Tão cedo. Uma festa do barulho. Obrigado por cuidar da mocinha. Mas Mademoiselle Demsoir acaba... Onde foi? Saiu sem você? Acho que não quer saber de companhia. Dê-lhe uma boa noite por mim. Ah,
Ainda não dormiu. Por quê? É, arma não é como gente. Se a gente cuida, dão conta do recado. Então as armas são preferíveis. Passeou bastante? Pensei que não tivesse notado. Sim, foi uma delícia. Um rapaz bem simpático. Fico contente, madame. Oh, não me chame de madame. Usar uma mulher não é meu estilo, madame. Talvez a festa fosse minha ideia e talvez fosse um engano. Mas não precisa ficar perambulando por aí com aquele tipo. Você tem instintos humanos. Tem ciúmes, pioneiro. Ainda há esperança. Não é assunto seu. E a informação que obtive? O que descobriu? Vem munição pela Serra de Uniche na terça. Serra de Uniche? É impossível passar por lá. Engenheiros franceses abriram uma estrada. Nem mesmo os índios atravessaram o Uniche. Um ponto para a civilização, não é? Isso é que é informação valiosa. Deve ter cativado o tenente. Com que direito tem ciúmes? Não sei se é verdade. Talvez eu... Talvez não devesse beijá-la. A gente pode ficar descontente com o que tem. Você decidiu empunhar a machadinha contra mim. Não sabia que tínhamos coisas em comum. Sim, talvez tenhamos. Welcome. Há muita ternura em você, pioneiro. Bondade. Talvez um dia isto supere a crueldade. Talvez possamos esperar alguma coisa. Tenha cuidado. Se eu tiver presença de espírito... O que pretende fazer? Nós temos que impedir a munição de atravessar a serra. Duncan não terá muita sorte se a gente não deixar a munição chegar a São Vicente. Tenho que encontrar Chingachgook. You better get started. All I had to do, Pathfinder, was smile at the lieutenant. Bonito, mas pena de águia saber, você é pioneiro. Pena Branca desconfia. Acho que ele deve estar nos seguindo. Pioneiro não ouvir bem. Eu estava pensando. Os franceses abriram uma estrada em Uniche. Uniche, lugar ruim. Muitas munições irão passar por lá amanhã. Não pode avisar ingleses. Não. E se não houver estradas? Mas os franceses... Mandamos pelos ares. Só que não temos pólvora. E Brasseur vigia o arsenal como um... Matar guarda. Não, são muitos. Se a gente conseguisse com que eles abrissem daí, então... Chingachgook, nosso amigo Pena Branca deu a solução. Eu não entendo. Limpe isto. Depois pinte de amarelo. Penas dos dois lados. Deixe que os franceses encontrem isso no seu corpo. Oh, compreender bem agora. No rio tem muita argila. Certo. Pena de Águia foi morto, meu senhor. Encontramos o cadáver perto do forte, com esta faca nas costas.
Eu nunca tinha visto estas listas antes. E você? Não, senhor. Chamou Pena Branca? Sim, senhor. Vai chegar daqui a pouco. Esta arma não é dos Mingos. Quem será que o matou? Eu não sei dizer. As sentinelas não viram. Pena de águia morto. E com isto? Faca de Delaware. Delaware? Neste território? Faca de Delaware. Vi muitas vezes. Talvez Pena de Águia veio espionar. Tente avisar franceses. Os ingleses talvez tragam os Delawares a este território. Deu toque, sargento? Sim, senhor. Não. Delaware não atacar de noite. Só quando deu sol sai da montanha. Eles querem mostrar muita coragem. Não vamos arriscar. Há muita coisa em jogo. Quero todos apostos. Sim, senhor. Parece que o coronel Barraçoa tem muito respeito pelos Delawares. Pegue o cavalo, eu lhe encontro aqui. Eu vou forte. Pioneiro! Deus de Ngaguk? Sim. O que há com os Delawares? Vá dormir e cubra a cabeça. Irão embora. Mas os Delawares... Os Delawares estão a 500 quilômetros daqui. E se tudo der certo, voltarei amanhã à noite. Mas e se não der? Não vá se preocupar. Tenho que ver Barraçoa. Tentarei descobrir como ele planeja a defesa. Vá. Pioneiro! Onde esteve? Os ingleses devem ter enchido os ouvidos os Delaware. Oh, gente ruim, os Delaware. Primeiro torturam, depois o escalpo. Meu cabelo custou a crescer. Vou carregar isto e dar uma batida. Talvez eu os localize antes que eles nos surpreendam. Mia, a caminho. Atacaremos primeiro. Boa estratégia, coronel. Logo se quisermos chegar ao Unish. O Deus Sol já está brilhando há mais de 3 horas. Só podemos lutar com passarinhos e esquilos. Não se enganou com a faca? Vi muitas vezes. E o pioneiro? Procurando os Delawares. Se há Delawares, a esta hora já deve ter morrido. O renegado Bradford vai trazer uma delegação da tribo Tuscarora esta tarde para tentarmos fazer uma aliança. Se acontecer alguma coisa, pode me chamar. Estarei no meu posto. Lá está. Esses franceses. Os ingleses nunca achariam a estrada. Vamos ao trabalho. O cavalo fica. Não temos tempo. Olhe!
atire para o alto e veremos se são amigos. Quando perceberem que deve recuar, a guerra acabou. Eu sei. O tenente De Martini quis explicar a arte da guerra, mas acho que não tem o talento para militar. Oh, mas deve ter outros talentos. Talvez. Talvez pudesse me instruir na arte de. Guerra, monsieur. Oh, mademoiselle, acho-a tão imprevisível quanto os Delawares. O senhor achava que ia ser muito meu amigo. Oh, meu, e seria um prazer. Assuntos militares não são românticos, Paulette. Planos de defesa, disposição das tropas, víveres, armas, são coisas secretas. Um oficial não pode exibi-las e nem falar sobre elas. Eu entendo, monsieur. E fico contente em ver que é um homem discreto. Então, talvez hoje à noite, você e eu. É, a tribo dos Carora querem conferenciar imediatamente. Claro, eu vou embora. Não, não, não. Não, eu quero que conheça o Capitão Bradford. É um velhaco e tanto. Por favor, não. Não, eu insisto. Coronel Brasson, sou o Capitão Bradford. Capitão Bradford? Bom, apresento o nosso chefe Tanini, seus filhos Montu, Deleca e sua filha, minha mulher, Yokawa. É um prazer conhecer tantos amigos da França. Esta é Mademoiselle Dessoir. E para mim também é um prazer conhecer um amigo da França, Mademoiselle Dessoir. Eu serei o porta-voz dos Tuscaroras, coronel. Se me dão licença, eu... Talvez amanhã. Veremos. A tout à l'heure. Por aqui, sim. Eu repito, seu pai não entende esses franceses. Brasson concordará. E não tem escolha. Não nos comprará com miçangas e promessas. Quero ouro. Ouro bastante para eu viver em Londres como um cavalheiro. Meu povo luta e você ganha ouro? Isto é, nós dois ganhamos, Yukawa. Você irá para Londres. Lá será uma senhora. Promete levar Yukawa? Promete? Mas é claro, meu bem. Agora eu vou espiar o povo. Yukawa, go to. No, you stay here.
nunca supus encontrá-la num acampamento francês. Duvidava que nossos caminhos voltassem a se cruzar. Saia! Ainda não, minha cara. Não resolvi se conto abraçou quem você é. Devíamos conversar. E se eu me recusar? Não faz diferença. Apesar de ser um absurdo que altiva e delicada o welcome, a não se... Que palavra. Agora saia. Zangada porque em Fort Blaine não esperei por você para ver até onde me degradei. Impressionado. Eu me saí muito bem. Minha mulher é princesa. Não estou interessada nisso. Bem, admito que você e Londres nunca perderam a fascinação para mim. Espero ganhar muito ouro em breve. Podíamos voltar à Inglaterra, você e... Quem se eu pudesse, o mataria. Brasseur diz que você vai com o pioneiro. Mais uma só palavra e vocês dois serão fuzilados. Mas para que tomar medidas tão drásticas? Depende de você guardar segredo absoluto. No seu caso, eu não abriria a boca. Clint, em nome de Deus. Uma só palavra e conto a Brasseur. Entre. Ah, pioneiro, esse é o Capitão Bradford. Capitão Bradford. Amanhã nos vemos. Boa noite, senhor. Mademoiselle Dessoir. E você não pode ficar aqui com ele por perto. Não vai dizer nada. Com que segurança você diz isso? Ele ainda me quer, pioneiro. E a senhora? Temos um dever para com os Duncanon e com os moicanos. Não estou esquecendo nosso dever. Já que tem tanta influência sobre o Capitão Bradford, talvez achasse um meio de impedir os Tuscaroras de assinar um pacto com os franceses. Acredite em mim, eu não amo Clint. Bloqueamos a munição em um... Você não crê em mim. É como já disse, nós temos mais em que pensar. Se a munição não chegar... Brasseur pedirá tropas e armas a outros fortes para melhor se defender. Duncan não tem que receber nossa informação para poder atacar muito antes. Tentei me informar hoje à tarde. Só descobri que Brasseur talvez tenha os planos de defesa no alojamento. Aconteça o que for, não se aproxime do acampamento Mingo. O que acontecerá? Quanto menos souber, menos problemas com Bradford. Pioneiro! Pensando muito? É, muito sim. Preocupado com o índio Mingo? Nós pensamos um dia viver como os brancos. Nós erramos. Para nós não serve. Este é o nosso lugar. Tem mulher aí. Para mim chega. Mulher perturba, mas trabalha mais do que cavalo. Não morre quando quebra a perna. Vamos esperar o jantar. Pólvora. Conversar, Yokawa. Sente. Bem, o que quer agora? Yokawa, seu marido esteve em minha casa. Yokawa viu
Não quero que isso se repita e quero que você saiba como eu me sinto. Será que o que diz é verdade? Estou amando outro homem, Yukawa. Isso não basta. Mulher índia não deve amar homem branco. Por que o deixou sair da aldeia? Ele diz que francês vai dar ouro. E me leva embora daqui. Muita gente vai morrer. Se os Tuscaroras entram na luta... Fez meu pai querer brigar contra ingleses. O tratado foi assinado. Meu marido não assinara até coronel pagar. Seu pai é um chefe. Ele pode ficar neutro, então não seriam mortos. Meu pai foi poderoso um dia. Agora eu não sei. Voltará a ser forte. Quem sabe ele me ouvir. Agora vá. O que está fazendo aqui? Ora, Clint, não está contente por me ver? Ontem estava. Saia! Ela o ama, Clint. O que ela queria? Não fala! Idiota. Se morro, morre muito mingo. Portão.
boa, hein? Sim, muito boa. O que aconteceu? Talvez sejam os Delawares atacando. Mas pareciam canhões. Sim, senhor. Talvez canhões ingleses. Creio que junto ao acampamento Mingo. O plano de defesa todinho está aqui. Leve ao Deccano. Diga que ataque rapidamente. Olhe, por aqui. Coronel Brasso. Eu encontrei as gavetas abertas e os papéis espalhados. E estão faltando papéis importantes, monsieur. O senhor nos revistou. O índio que trouxe lenha para os Mingos era sem dúvida seu aliado. Deve ter fugido com os planos. Não tenho alternativa. Vocês vieram como espiões. Morrerão como espiões. Ela não tem nada a ver. Monsieur, é contra todos os meus princípios destruir algo de belo. Mas a minha pátria vem primeiro, mademoiselle. Sargento, a senhorita Dessois ficará sob vigia em sua casa. Levem-no para a prisão. Terão tempo de se confessar a Deus. Sinto muito. Eu sou tão preguiçosa, pioneiro. Eu detesto madrugar. Tente dormir um pouco, mademoiselle. E como, sargento? Monsieur, pensar muito às vezes não adianta. Talvez ache melhor que a moça também olhe as estrelas. Gozado, agora sei tudo o que devia ter dito a ela. Acho que nos sentiríamos melhor. Que horas são? Quase 4 horas. Faltam 2 horas. Thank you.
pelotão está pronto. Marchar em frente. Suas ordens, senhor. Pioneiro e o Elfo ainda estão na aldeia. Pioneiro diz atacar. Quando eu fizer sinal, disparem. As tropas atacam ao mesmo tempo. Sim, senhor. Capitão Valmy para pôr no navio as mulheres e crianças. Deve zarpar e ir para o forte Plutão. Senhor. Espere. Leve a moça inglesa também. Mais tarde cuidaremos dela. Depressa. Vão para lá. Entregar a prisioneira, capitão. Sei do que se trata. Tomarei conta da prisioneira. Sim, senhor.
Ninguém pode subir, com exceção das mulheres e crianças. Não vê que os ingleses já estão nas ruas? Sendo inglês, parece ter medo dos seus patrícios, mon ami. Deixa o navio, já lhe disse. Levante âncora já. Vamos dar o fora, desataque. Vamos, saia do meu caminho. Ainda tem cabelo. Vencemos, pioneiro. A batalha acabou. Ainda temos uma parada, coronel. Resolvemos agora, madame. Resolvemos. Mas da intimidade. Melhor que cavalo.